E essa E entre, resistência. eu sei que entre Asmara e Massawa existia, os italianos fizeram uma estrada de ferro. Levava-se quase 10 horas para subir e descer, porque a estrada de ferro tinha que subir numa montanha muito íngreme. E ela então tinha que andar feito serpente, porque o trem não sobe assim. Mas eu não sei se nós chegamos a fazer essa viagem, se eu cheguei a fazer essa viagem com meus pais quando era criança. Hoje em dia já não existe. Só disse que nasceu viajando já, né? Nasci viajando. Aí de Eritreia. Pra... Da Eritreia nós moramos um ano e meio, mais ou menos, e nos mudamos para Trípoli, na Líbia, que era também colônia italiana na época. Saí de lá de hidroavião, eu me lembro do hidroavião, eu era pequena, não tinha nem, tinha 4 anos, talvez, 3 anos e meio, mas me lembro do hidroavião. E fomos morar na Itália porque a guerra já estava tornando perigoso ficar na África. Viajar para a senhora significa o quê? Tudo. Eu quando penso em ganhar dinheiro, em ter dinheiro, para que dinheiro? É para viajar. Não sou comprista, não fico alucinada nos países para comprar coisas. Compro objetos do local, não objetos de turismo, joias. Joias de prata, joias, não joias, joias que eu vista, eu ponho no meu corpo e eu sei, ah, essa pulseira eu trouxe do México, essa daqui eu comprei no antiquário em Marrocos, essa aqui meu pai me deu num outro antiquário em Tanger. Eu levo em cima de mim a viagem e gosto de comprar louça para minha mesa. Para também comer a viagem. Isso quer dizer, também prolonga essa viagem pela eternidade. A viagem continua na minha vida. Eu alinhavo ela no meu cotidiano. E o que elas ensinam, as viagens? Muita coisa. Muita a senhora é de mergulhar no cotidiano, tentar conhecer o que são essas pessoas. Meu primeiro, eu tenho uma coisa em viagem com museus, porque eu sou uma apaixonada por arte, história da arte. Então, pintora também, eu sou pintora, sou de uma família de artistas. Para mim, entrar num grande museu é uma felicidade. Eu vou a Paris. Ok, eu gosto de ver as vitrines, gosto. Mas eu não vou a Paris comprar roupa, eu vou a Paris... O que temos em Paris? Quais são as exposições? O que está... isso é um tipo de viagem. Tem menor interesse a Cancún. Se você vier me der uma passagem de presente, uma estadia de presente em Cancún, até vou. Mas eu não empenho o meu esforço de uma viagem para um lugar como Cancún. Não vou viajar para ficar na praia. Eu moro no Rio de Janeiro. Se eu quiser ir à praia, eu vou. Eu vou viajar... Por exemplo, como fomos a Marrocos, viemos da Espanha, atravessamos de ferry boat, carro alugado, alugamos um carro imediatamente e fomos andando de carro, descendo até lá embaixo, até Essaouira, parando nas cidades. Em Marrakech eu fiquei na Medina, não fui me hospedar em hotel no lado francês, eu fui num riad. Na Medina.
maneira muito especial, porque eu fui fazer uma matéria jornalística, fui morar 15 dias com uma família japonesa, fora de Tóquio, justamente para fazer uma matéria como é a vida de uma família japonesa. Então foi uma maravilha, porque os japoneses, embora sejam muito, muito, muito hospitaleiros, muito amáveis, é o povo mais amável que eu conheço, eles não abrem a casa para você. Eles, se te convidarem, eles te convidam para comer na rua. Então, morar com uma família japonesa foi uma coisa excepcional, porque o fato de eu estar morando com essa família fez com que eu me tornasse amiga da vizinhança. Então, eu entrei em outras casas, fui convidada para comer em uma outra casa, fui convidada para ver um novo banheiro ocidental que tinham feito numa outra casa. Então, foi uma experiência muito, muito especial. Dessas experiências todas, qual foi a mais marcante, que chamou muita atenção pela diversidade? O mais importante é o conjunto. O conjunto é que me dá essa sensação de bem-estar em qualquer país. Eu chego em qualquer país, eu me sinto aberta para receber. A viagem tem uma coisa ótima, ensina muito a humildade, porque você chega num país diferente do seu, você não conhece os códigos, sobretudo se você vai a um país tão diferente como ir ao Oriente ou ir a Marrocos. Sim. Você não conhece os códigos, ninguém sabe quem você é. No meu país, as pessoas mais ou menos conhecem. Você chega lá, ninguém sabe quem você é. Você eventualmente não fala a língua do país, pode acontecer, eu falo algumas línguas, mas você não fala a língua do país. Então você tem que abrir os olhos e prestar atenção como se você fosse um bebê, como se você fosse um animalzinho que está aprendendo as regras de vida daquele lugar. Você tem que aprender como é a comida, como se pede a comida, como se paga a comida, se você dá gorjeta, não dá, se você ofende. Você tem que estar humilde, tentando não errar, prestando atenção nos outros. Liga novamente o seu botão, que às vezes fica desligado. Isso tira você da sua posição um pouco de dono do mundo. De proteção. E de que sabe tudo. Não, você não sabe nada, você é pequeno, você tem que ser humilde e aprender com os outros, perguntar como se faz, como é. Isso é muito bom na viagem.